Um homem foi morto dentro do 1º Batalhão de Infantaria de Selva aqui na capital. O repórter Fred Rocha tem mais informações, Fred. Por meio de nota, o Comando Militar da Amazônia informou que por volta das 10h30 da manhã de hoje, um homem sem roupa invadiu o 1º Batalhão de Infantaria de Selva. É provável que ele tenha entrado pela mata, que fica aqui dentro do 1º BIS. Ainda segundo a nota, a vítima travou luta corporal com o militar, mas não especificou como o homem morreu. O CMA instaurou um procedimento junto à Polícia Civil para investigar o caso. O Exército vetou a entrada da imprensa aqui no 1º BIS, que não pôde acompanhar o trabalho do Instituto Médico Legal. A vítima continua sem identificação. Fred Rocha para o Jornal em Tempo. Obrigada, Fred. Morreu hoje aqui em Manaus o jovem Roney Souza. Ele é a segunda vítima do homicida Marclay Gama, que está foragido em Parintins. A vítima levou mais de 10 terçadadas durante um assalto. Roney Souza e Souza morreu nesta madrugada em Manaus. Ele foi atingido com 12 golpes de terçado pelo presidiário do regime semiaberto, Marclay Gama, de 23 anos, durante um assalto na semana passada. Um dos golpes acertou a cabeça da vítima. Marclay Gama tem 20 anos, é considerado uma pessoa de alta periculosidade. Ele foi condenado a 20 anos de prisão pela morte do professor Homero Souza, crime que abalou a opinião pública aqui na ilha Tupinambá. Porém, cumpriu 2 anos e 6 meses da pena e foi posto em liberdade. Roney era chapeiro profissional e retornava em companhia de uma colega de trabalho quando foi abordado por 2 homens e uma motocicleta. Um deles era o presidiário do semiaberto, que ao ser reconhecido tentou matar Roney e a sua colega. E o homem que teria mandado matar o próprio pai em Quari foi preso e hoje a polícia trouxe o suspeito para Manaus. Glauco Luiz Antoni Barros, conhecido como Neto, desembarcou no Terminal 2 do Aeroporto Internacional Eduardo Gomes por volta das 10 horas da manhã. Segundo a polícia, Neto mandou assassinar o pai dele, o dentista Francisco Ferreira Barros, de 72 anos, e a irmã Raíssa Antoni Barros, em Coari. Mas o acusado nega o crime. Já foram falar até que eu tinha dívida com o traficante, que eu usava droga. Tá aqui meu sangue, ó, para quem quiser tirar. Para fazer, eu vou provar minha inocência. Foi na quinta-feira passada. Pai e filha foram assassinados a tiros dentro de casa. Foi depois das prisões de João Oliveira da Silva e de Caissonei Pena da Silva, contratados por Neto para executar o crime, que a polícia chegou ao mandante do duplo homicídio. Era para ser simulado como se fosse um roubo, né? Para que não houvesse nenhuma suspeita. Então ele falou que seria um roubo e que inclusive teria dinheiro na casa. Durante as investigações, a polícia ouviu relatos de que Neto, o mandante do crime, tinha uma relação conflituosa com a vítima e que muitas vezes ele extorquia o pai para conseguir dinheiro. Segundo a polícia, o motivo do crime seria porque o dentista vendeu uma casa em Coari e ele iria dividir o dinheiro com outros 2 filhos dele. E Neto ia receber apenas uma pequena quantia. Ele receberia uma menor parte dessa venda da casa. Ele já tinha extorquido algumas vezes o pai dele, já tinha dado, porque ele recebia aos poucos. Então a intenção dele, eu imagino, isso ele não confessa, mas só pode ser, de repente, ele matando o pai, pelo menos seria dividido em 3 partes iguais, né? Porque teriam 3 herdeiros. A população em Quari ficou revoltada com o crime, por isso Neto foi trazido para Manaus. Ele vai ficar preso na Delegacia de Homicídios e Sequestros e está à disposição da Justiça. A seguir, mais 3 pessoas são presas ao tentar embarcar com drogas no aeroporto de Manaus. E ainda a polícia faz operação nos ônibus para inibir assaltos. Daqui a pouco. Música.